guys, eu sempre venho aqui no K-Drop e tento encontrar a melhor forma de fazer dinheiro, de ganhar skins. E hoje eu acho que eu sei qual que é a melhor caixa do site. Simplesmente porque eu fiz várias batalhas contra bots aqui do K-Drop, onde a gente abria várias e várias e várias caixas. E se eu não me engano, nessa batalha aqui, no finalzinho dela, o drop mais caro possível da caixa vai se veio, mano. Mas não veio pra mim, que eu perdi. Eu tinha errado a batalha, na verdade, era essa batalha aqui. Enfim, a gente tava abrindo caixas Vice, mano, olha isso. O cara dropou a Gangnir, velho. A Gangnir de 7.200 dólares. Então eu acho que eu encontrei a melhor caixa do K-Drop. Eu acho que essa caixa Vice aqui é a que tem o melhor custo-benefício. E olha que eu já abri várias dessas aqui. Na verdade, já abri todas elas pelo menos 30 vezes. Talvez 50 vezes cada. Eu já me dei muito bem abrindo essa caixa da HAL. Também me dei muito bem abrindo essa caixa da Lore algumas vezes, mas elas são mais caras do que a caixa da Vice. Em todas as três a gente consegue dropar a Gangnir, que é o drop mais top que você consegue pegar aqui no K-Drop. E aí eu acho que hoje eu vou abrir umas 20 dessas, pelo menos, cara. Pelo menos 20 caixas Vice. E depois fazer umas batalhas com caixa Vice também, porque é a melhor caixa do K-Drop, não tem como. Vou começar então, eu vou abrir 4 caixas de cada vez, mano. 1.000 dolinhos. Bora, galera. Começou o desafio. É ou não é a melhor caixa do K-Drop? Ó, Alp Lightning Strike e 3 facas. Mano, a Alp tá valendo muita grana, 600 dólares. Essa Alp aqui tá valorizando ultimamente. Deu 1.100 dólares. Beleza, vou vender. Vou vender. Primeiro 4 caixas, deu bastante lucro. Mais 100 dólares de lucro. Vamos lá, mais 4 caixas. E Gangnir, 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 Gangnir. Mano, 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 não acredito, velho, não acredito, velho. Eu falei que essa era a melhor caixa. Eu estou em choque. Mano, é o F5, no F5. Eu acho que, ainda não atualizou. Eu queria aparecer aqui, velho, eu queria aparecer. Caraca, maluco, eu não tô acreditando. A gente abriu 8. Eu vou continuar abrindo aqui, que eu falei que eu iria abrir 20. Então eu vou abrir. Mano, a gente abriu 8 vezes a caixa e pegamos o melhor drop. Hoje foi histórico, hoje foi histórico. Caraca, mano, eu acho que realmente é a melhor caixa. Eu nunca tinha dropado Gangnir aqui no K-Drop antes, galera. Foi a primeira vez. Nossa, essa daqui deu um prejuízo de 500 dólares. Ai, não gostei muito. Meu Deus. O que mais que vai vir pra mim? É, beleza. 4 facas da hora. Tá vindo todas as vezes que a gente abre. Mano, atualizando aqui, ó. O melhor drop que eu já tive no K-Drop, velho. Mano, eu já tinha conseguido no K-Drop antes. Alp The Prince. Alp Dragon Lore. A M4 HAL. Mas eu não tinha conseguido ainda pegar uma Alp Gangnir, que é o item mais caro. Agora HAL tá em primeiro lugar. Mas, tipo assim, eles custam basicamente o mesmo tanto, esses dois itens aqui, né? Pena que não é Factor New, mas aí já iria custar, tipo assim, bem mais, né? Factor New é bem mais caro e não tem estoque no site também em Factor New. Mas tô muito feliz, mano. Um profit de 7 mil dólares, velho. Vou fazer uma batalha só pra comemorar aqui, na moral, velho. Nossa, olha a batalha que esse cara criou. Esse aqui é doido. 4 da caixa mais cara e ele quer jogar contra 3 pessoas. Pelo amor de Deus, dá pra ganhar muita grana nessa batalha aqui, velho. Eu quero ver se essa caixa é boa mesmo. Vou fazer uma batalha 3 caixas Vice. Vai, mano. 3 do meu lado, 3 do lado de lá. Vamos ver. Boa, baioneta. Quer dizer, falei errado. Bowie, mas é boa, mano. Bowie Fade, velho. Se baioneta Fade ia valer bem mais, né? É, ia valer bem mais. 2 Gut, tá tudo igual. Mano, agora a caixa não vai dropar nada de bom. Sério, na batalha, na hora que eu posso ficar rico e ganhar todas as skins que caem. 2 facas iguais de novo? Ganhei! Boa! Aí, mano, eu não quero abusar muito da minha sorte hoje, tá? Mas, tipo assim, ó, eu basicamente não mexi na grana que eu tinha. Tem 5.555 dólares. E eu peguei uma skin de 7 mil dólares de lucro. Tá bom demais, velho. Tá bom demais. Então, galera, se você quer tentar ganhar uma skin irada de arma ou de faca pro seu inventário, é só usar o link da descrição pra colar aqui no K-Drop, mano. E você pode adicionar os fundos com o cupom LUGIN, tá? Pra você garantir 10% de bônus. Pode usar qualquer um desses métodos de depósito aqui. Skins de CS, Pix, boleto, cartão. E tem diversas caixas no K-Drop que você pode ganhar skins bônus, né? Tipo essas caixas aqui do torneio Academy Awards que tá rolando aí e tal. Tem vários sorteios que sempre rolam aqui no site. E tem também as caixas
caixas que você pode abrir com moedas de ouro, né? Que você ganha essas moedas de ouro aí conforme você deposita. Então você pode pegar também skins bônus aí de graça nessas caixas aí. Com isso dito, mano, a minha banca do K-Drop deve ser uma das maiores do mundo agora, velho. Eu não tenho certeza se eu vou pegar a Gangnir pro meu inventário. Não, vocês viram que ela é muito linda, mas somando os 5 mil dólares que eu tenho com esses 7 mil dólares da Gangnir, eu tenho 12 mil dólares no K-Drop, velho. Dá 60 mil reais. Caralho, tá muito grande a banca, mano. Vou zerar tudo aqui. Bom, se vê no próximo. Tamo junto, galera. Um abraço. Falou!